Muitas pessoas andam cometendo o erro na hora de dar doxiciclina para o seu cão. Muito comum você ter um animal com doença do carrapato e a gente sempre utiliza como padrão um dos principais antibióticos, a doxiciclina, humana ou veterinária, para fazer o combate da doença do carrapato, Ehrlichia e Babesia. No entanto, muitas vezes você faz o tratamento durante vários dias e o tratamento não surte efeito. O animal melhora um pouco e logo depois ele piora novamente, volta a doença. Isso é um dos maiores relatos que eu recebo. As pessoas não se ligam que a qualidade do princípio ativo infelizmente influencia na resposta do tratamento. Existem vários laboratórios que são vagabundos e oferecem um péssimo produto, um péssimo princípio ativo de má qualidade, ou mesmo não vem na miligrama correta na dosagem. E aí você gasta dinheiro, gasta seu tempo e seu animal não salva com a doxiciclina. Então, certifique-se de comprar a doxiciclina de um laboratório de boa qualidade, seja humano ou veterinário, para que você tenha realmente o efeito correto.